até 2000, o ano 2000 era conhecido como o marido da Luma de Oliveira. E não pelas nove minas que eu criei do zero. Minas de ouro, gigantescas, né, muita riqueza criada. Eu apareci como se eu tivesse caído do céu. A história do casamento com a modelo Luma de Oliveira durou 13 anos. Ao lado dela, no mundo das celebridades, Ike sempre posava como coadjuvante. Do casamento ficaram dois filhos. Junto às fotos da família, evidências de que ele não dispensa uma ajuda do além. Só se senta de frente para a porta. De amuletos, tem dois guerreiros incas do Império do Ouro no Peru e um elefante indiano. Tudo isso com uma vista deslumbrante do Rio de Janeiro. Tem o Cristo e o Pão de Açúcar. Vocês têm duas fontes assim gigantescas de energia boa, né? A superstição se estende ao 63, número da lancha com a qual bateu o recorde mundial de velocidade. E a partir de então, o número da sorte do bilionário Ike Batista. Você é competitivo? Muito. Quanto competitivo? Eu diria para você que eu aceito quase qualquer desafio. Principalmente no mundo dos negócios. Quais são as principais dicas para quem quer ser um empreendedor? Você tem que ter disciplina, uma boa ideia. Depois da boa ideia, elaborar um plano de negócio muito detalhado. Mas e quem não tem uma boa ideia? Pode ser empreendedor? Pode, eu acho que eu também falo muito sobre isso, é estudar a possibilidade de uma franquia, né? O iniciante devia eventualmente começar por aí. E daí você vai ver que a pessoa vai criando novas ideias, né? Depois você começa a tocar uma lojinha, seja do que for, você tem aquele aprendizado dia a dia que vale muito. Outra dica do administrador Ike é delegar funções e cobrar resultados. Tem o mínimo para me delegar. Eu cobro muito. É fácil você cobrar. Eu gosto muito de checar, então aí isso obriga todo mundo a ser transparente. Ike faz de seus executivos sócios com ações do grupo e incentiva a distribuição de lucros para empregados. Isso para o pequeno empresário também vale. Claro. Até o dono da padaria devia pegar uns 20% dele lá e dividir entre os funcionários. Faz um efeito inacreditável. E se precisar de um sócio? Sócios, você tem que eventualmente buscar aquela pessoa para te complementar, né? Algo que você não sabe fazer. Agora, a busca desse sócio é algo sempre, eu diria que está muito ligado à sorte na vida, como casamento. Não é eterno. Seu objetivo é em bilhões, é em obras? Onde é que Ike Batista quer chegar? O objetivo é ser respeitado, ter respeito. Acho que a coisa mais da pessoa mais graduada do meu país até o mais humilde. Respeito que ele tenta conquistar com projetos pelo Rio de Janeiro, como a despoluição da Lagoa Rodrigo de Freitas e a doação de dinheiro para a pacificação das favelas. Nós estamos contribuindo aí com 20 milhões de reais por ano nos próximos 4 anos, né, para fazer tudo acontecer. Não é só vaidade, maior. Ah, eu gosto de cuidar de mim, eu acho que é normal, isso começa com saúde, né, e também aparência. Hoje em dia, Você já fez plástica? já fiz. Fiz aqui na pálpebra, fiz implante de cabelo, É implante? né, implante. Então, só sofri, é dolorido, viu? Tem que, É? espero que em breve cheguem aí as células-tronco para não ser tão dolorido. Eu não recomendo, não. Quer dizer que mesmo com dinheiro não tem beleza sem sofrimento? Não, não tem, não. Não tem, não. Ike já é o oitavo homem mais rico do mundo, segundo a prestigiada revista americana Forbes, e já estabeleceu prazo para ser o primeiro. 2015, 2016. Tão rápido? Você acha rápido? Muito tempo.